A transmissão de comando formalizada hoje representa a conclusão de um ciclo virtuoso e o início de uma nova etapa na história da nossa bicentenária e gloriosa Polícia Militar do Rio de Janeiro. Não posso esconder o orgulho de ter liderado praças e oficiais abnegados e sempre dispostos a fazer o melhor benefício da nossa sociedade, da qual a família policial militar também faz parte. Desejo toda a sorte ao coronel Luiz Henrique Marinho Pinho, que foi meu chefe estado-maior, companheiro de academia. Que sua jornada seja positiva, comandante. A sua, o comando da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro e da Secretaria de Estado do Rio de Janeiro ao coronel Luiz Henrique Marinho Pinho. Assumo o comando da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, da Secretaria de Estado de Polícia Militar. Tenho plena consciência do desafio que representa comandar mais de 45 mil homens e mulheres, com uma missão constitucional de garantir 24 horas por dia a segurança de milhões de cidadãos fluminenses e turistas que transitam nas cidades e nos mais remotos recantos do território do nosso Estado. Mas tenho a convicção de que estarei ao lado de uma equipe extremamente competente e motivada, e sobretudo de uma legião de heróis que compõem a nossa tropa. Coronel Figueiredo deixa um legado. Coronel Figueiredo deixa, sem dúvida, muitos admiradores. Talvez um dos maiores deles, o governador do Estado. Mas eu não tenho dúvida que o Coronel Henrique tem toda a condição e capacidade de, assim como o Coronel Figueiredo aproveitou um bom trabalho vindo da intervenção e melhorou, eu não tenho dúvida que o Coronel Henrique tem toda a questão de pegar um excelente trabalho vindo do Coronel Figueiredo e ainda aperfeiçoá-lo mais ainda. Eu acredito na Polícia Militar, acredito nos nossos honrados e determinados e abnegados policiais.